Eita, agora sim. Tô bem enquadrado, bem encaixado. Rapaz, a situação aqui é tão séria e feia que o meu tripé, né? O meu tripé é a casinha dos meus hamsters, né? Deixa eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho, ó. Bem aqui, ó. Casinha dos meus hamsters. Ó. Tudo bem com vocês aí dentro? É meu fio do microfone trabalhando. Estão vendo aí? É a casinha dos hamsters. É o meu tripé. Não é tripé, não. É o apoio, né? O tripé eu tenho um pequenininho aqui. E é, eu tenho um pequenininho. Mas a casinha dos meus hamsters que é o apoio, né? Que eu boto tripé em cima dela. Enfim. Fala aí, galera! Diego na área. Tudo beleza com vocês? Sejam todos muito mais que bem-vindos ao Diego SQ Anime. E no sábado lançou o segundo episódio do anime Nagatoro-san, né? Que eu já fiz o react. Eu já fiz a análise completa desse segundo episódio, né? Que foi adaptado o capítulo 4, o capítulo 5, o 6, o 12 e até o 23.1, né? Pegaram coisas lá da frente para poder estar adaptando e colocando nesse segundo episódio. Mas muita gente tá se perguntando: Diego, cadê o capítulo 4.5 que não foi adaptado nesse episódio? Onde está? O que que aconteceu? Por que eles não adaptaram? E é sobre isso que eu vou estar falando aqui hoje. Mas antes, deixa eu pedir uma coisa pra vocês: já deixa seu like, se inscreva no canal, vocês vão estar ajudando pra caramba aqui no nosso trabalho, vídeos novos quase todos os dias. Se você quiser saber tudo sobre Nagatoro-san, tudo sobre essa obra linda e maravilhosa, se inscreve nesse canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo, porque aqui tem tudo sobre Nagatoro, é bem completo, mas completo mesmo. Se você quiser saber a quantidade de fio de cabelo que tem no sovaco da Nagatoro, a gente vai falar aqui nesse canal, né? Que eu acho que não é nenhum, né? Enfim, sem enrolação, bora ver esse vídeo. Esse capítulo 4.5, ele contém 12 páginas e é um capítulo bastante interessante, já que a Nagatoro, ela está de maiô. Ela acaba chegando ali na sala do clube e o senpai está desenhando umas maçãs ali e ela acaba dizendo que tá o senpai desenhando coisas chatas novamente. E ela pergunta pro senpai se o senpai quer que ela seja modelo dele novamente. O senpai meio que aceita, já que a Nagatoro meio que obriga o senpai a fazer isso. Ela vai, troca de roupa e se enrola ali uma espécie de pano, de um lençol, de uma toalha, e ela acaba abrindo ali. O senpai fica super espantado, já que ele acha que a Nagatoro está sem roupa, né? E ela começa a zoar, né, da cara dele, dizendo que ele achou que estava o quê. Ela acaba sentando na cadeira, né, e zoa ele pra caramba e pede pra ele desenhar ela, pra ele começar a fazer o esboço. Mas o nosso pobre senpai não consegue, ele só faz alguns riscos ali da parte da cabeça, da parte das pernas, dos braços, mas não consegue desenhar o corpo da Nagatoro, já que ele está com muito nervosismo. E por causa disso, né, por causa que a Nagatoro está de maiô, esse capítulo não foi adaptado nesse segundo episódio. Foi meio que uma espécie de censura, mas uma censura normal que tem vários animes etes, né? Que tem comédia romântica, etes, essas coisinhas assim. Como assim, Diego? Nós podemos ver em outras obras, né? Em outros animes, que a maioria dos episódios, onde tem praia, aonde as meninas daquele anime, né, daquela obra, estão de maiô, estão de biquíni, ou ficam bastante à vontade. Esses episódios sempre são do meado da temporada daquele anime em diante, ali pro episódio 7, pro episódio 10, ou até mesmo no episódio 12, ou até mesmo eles são lançados depois como uma espécie de OVA, como nós podemos ver aí em Bokutachi, né, que teve um OVA somente pro episódio da praia. É, teve esse último, esse anime que terminou nessa última temporada, eu esqueci o nome, onde o garoto jogava game ali, eu esqueci o nome, desculpa aqui, sei que o anime é baseado em uma light novel, mas aonde foi ali no episódio 12, que teve as meninas de biquíni, Data Live, aonde foi no episódio 6 ou 7, se não me engano, aonde teve as fontes termais. E na segunda temporada, que teve também no finalzinho o episódio de praia, quer dizer, a maioria dos episódios dos animes de harém, de ete, assim, que tem praia, que tem as meninas de biquíni, assim, eles são ali pro últimos episódios da temporada. Porque se eles colocassem no começo da obra, ficaria uma coisa bastante forçada. É como se eles quisessem estar chamando a atenção das pessoas pro anime, por causa do ete do anime. E isso é uma coisa que, por mais que o anime seja ete, os autores, a produção, o estúdio, eles não querem fazer isso.
querer que a pessoa só assista aquele anime por conta do ete, né? A não ser se for de Love Hulk, né? Porque, pelo amor de Deus... Mentira, eu assisto Love Hulk por causa da história. Eu, melhor, assisti e assisto ainda de vez em quando por causa da história, né? Mas, geralmente, os episódios de praia, os episódios onde as personagens, as heroínas, estão de biquíni, estão de maiô, onde tem um episódio de cachoeira de praia, sempre são ali da metade do anime em diante. Raramente tem no começo, ou às vezes tem no começo, mas é assim na segunda temporada ou na terceira. Mas, geralmente, na primeira temporada em si da obra, geralmente esses episódios assim são ali da segunda... a segunda parte da temporada em diante, por conta disso. Possamos dizer que é uma espécie de censura bastante imperceptível, mas normal em todo anime desse tipo, né? E por causa disso que eles acabaram não adaptando nesse segundo episódio, porque possamos dizer que eles querem deixar o melhor pro final, e estaria muito prematuro jogar um capítulo que foi bom, querendo ou não, foi bom sim, já no começo da obra, né? Mostraria a Nagatoro bastante atirada, né? Já que nesse segundo episódio mostrou ela bastante conservadora ali, dando fora nos meninos. Então por isso que eles não adaptaram nesse segundo episódio esse capítulo onde a Nagatoro está de maiô. Mas fiquem tranquilos! Acalmem o coração, porque esse capítulo será adaptado. E Diego, como você tem certeza disso? É porque no segundo trailer do anime mostrou cenas desse capítulo, onde a Nagatoro mostra ali, tira a toalha, tira o pano ali e acaba mostrando que ela está de maiô pro senpai, né? Acabou mostrando no segundo trailer cenas desse capítulo. Então podem ficar tranquilos que isso vai ser adaptado. E eu não duvido nada que eles adaptem esse capítulo junto com o capítulo de praia, que, se não me engano, é no capítulo 13 ou 14 que teremos aí o episódio de praia, né? Acontece ali no capítulo 13 ou 14 o episódio de praia. Então provavelmente eles devem fundir do mesmo jeito que eles acabaram fundindo o capítulo 4 e o capítulo 5. Então fiquem tranquilos, porque vai ter sim esse capítulo 4.5 adaptado. E eles não adaptaram nesse segundo episódio, porque foi meio que uma espécie de censura normal, mas querendo ou não, foi sim uma censura. Mas então o vídeo é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de deixar o like, se inscreva no canal, vocês vão estar ajudando bastante, tá certo? Vou ficando por aqui. Tamo junto, meus otakus. Fui!